Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar do pai dos dragões, o grande verme de Angband. É dia de falar de um dos mais poderosos servos do Senhor do Escuro dos dias antigos. Este personagem está presente no Legendário de Tolkien desde o início, lá na época do Livro dos Contos Perdidos, quando seu nome era Glorund. E o vídeo de hoje vai para o César136, o Sandro Marcos, o Matheus Restinais e o Victor Vaz. Antes de mais nada, para saber tudo sobre os dragões de forma geral, suas características e tudo relacionado a essa espécie, vejam lá o TT número 96. Possivelmente, Glaurung foi o maior de todos os dragões. Ainda que no glossário do Silmarillion, Ancalagon esteja listado como o maior dos dragões alados, está bem especificado. Ele era o maior dos dragões que tinham asas. E sabemos que Glaurung não tinha asas. Ele era chamado de Grande Verme, e numa passagem Tolkien diz que os dragões que rastejavam, ou seja, aqueles que não eram alados, eram os maiores. A sugestão é que os dragões alados foram um refinamento do design original de Morgoth, incorporado em Glaurung, pai dos dragões, que andava sobre sua barriga. De acordo com o conto de Turambar, por outro lado, dentre os inúmeros dragões de Melkor, alguns eram menores, frios como cobras, e muitos desses eram criaturas voadoras, enquanto outros, os mais poderosos, eram quentes e pesados, dragões de fogo, e esses não eram alados. Como Glaurung foi o primeiro dragão a aparecer, é conhecido como o Pai dos Dragões, mas nunca foi realmente explicado se todos os outros dragões vieram como crias dele. Pode ser que esse título seja apenas por ele ter sido o primeiro. Mas há pelo menos duas passagens em que se dá a entender que realmente Glaurung teve descendentes. Na Nirnaeth Arnoediad fala-se que, além disso, era seu costume usar em combate máscaras enormes, horríveis de contemplar, e essas lhes foram de grande valia contra os dragões. E se não fossem eles, Glaurung e sua prole teriam queimado tudo o que restava dos Noldor. Portanto, aqueles dragões seriam a sua prole, ou seja, os seus descendentes. Quando da queda de Gondolin, é dito que Morgoth considerou-se pronto e soltou sobre Gondolin seus Balrogs, seus Orcs e seus Lobos. E com eles vieram dragões da linhagem de Glaurung, que agora eram muitos e terríveis. Ou seja, se eram da linhagem de Glaurung, quer dizer realmente que eles tinham o sangue do Pai dos Dragões. Essa última passagem também dá para ser entendida a contrário senso. Ou seja, se havia dragões da linhagem de Glaurung, é porque também havia dragões de outras linhagens, pois se todos fossem descendentes diretos dele, não seria necessário colocar expressamente que aqueles que destruíram Gondolin eram dessa linhagem específica. Outros títulos que ele ostenta são o Grande Verme, que já foi falado aqui, o Grande Verme de Angband e o Dourado. E isso já indica então uma de suas características físicas, que ele era dourado. Inclusive, foi com essa cor que o próprio Tolkien o desenhou. Esse é o desenho que Tolkien fez de Glaurung, saindo de Nargothrond para procurar Túrin. Percebam que o corpo dele realmente é dourado e dividido em anéis, como um verme anelídeo. E não vamos esquecer que os dragões eram chamados de Grandes Vermes. A cabeça é enorme com uma língua comprida, a cauda poderosa e garras. Além dele estar cuspindo fogo, já que ele era um dos Urulok, ou seja, Dracos de Fogo. Não se sabe exatamente quando ele nasceu ou foi criado, mas ele saiu de Angband pela primeira vez em 260 da Primeira Era, durante o cerco a Angband. Na época ele não estava totalmente crescido, sendo jovem na contagem da vida dos dragões. Ele conseguiu ainda uma vitória sobre os Noldor, empurrando os de Ard-Galen e conspurcando a região, e os Elfos tiveram que recuar para Dorthonion e Ered Wethrin. Mas a vitória foi curta, e Glaurung foi acuado de volta para Angband, o que gerou a ira de Morgoth, já que o dragão tinha se revelado cedo demais. Ele ficou recluso então por cerca de 200 anos antes de aparecer novamente fora da Fortaleza do Senhor do Escuro.
Passados mais de 100 anos, Glaurung, o primeiro dos Ur-Loki, os Dragões de Fogo do Norte, saiu pelos portões de Angband à noite. Ele ainda era jovem e mal havia atingido metade de seu tamanho, pois longa e demorada é a vida dos dragões. Mas os Elfos fugiram diante dele para Zered Wethrin e Dorthonion, amedrontados, e ele destruiu os campos de Ardgallen. Então Fingon, príncipe de Hithlum, cavalgou em sua direção com arqueiros igualmente montados e o cercou com uma roda de velozes cavaleiros. E ainda não tendo desenvolvido plenamente sua couraça, Glaurung não conseguiu suportar seus dardos e fugiu de volta para Angband, sem voltar a sair por muitos anos. Fingon foi alvo de grandes louvores, e os Noldor se alegraram, pois poucos previam o pleno significado e a ameaça desse novo ser. Morgoth, porém, estava insatisfeito por Glaurung se ter mostrado tão prematuramente. Depois dessa derrota, houve a longa paz de quase 200 anos. Em todo esse tempo, não houve senão contendas nas fronteiras, e toda a Beleriand prosperava e enriquecia. Com a proteção da guarda de seus exércitos no norte, os Noldor construíram suas moradas e suas torres, e criaram muitas coisas lindas nessa época, além de poemas, histórias e livros de tradições. Em muitas partes da região, os Noldor e os Sindar fundiram-se num só povo, falando o mesmo idioma. Embora permanecesse entre eles a diferença de que os Noldor tinham maior poder físico e mental, sendo os maiores guerreiros e sábios, sabendo construir com pedras e sendo amantes das encostas das colinas e das vastidões. Já os Sindar tinham as vozes mais belas, eram mais talentosos na música, à exceção de Maglor, filho de Fëanor, e adoravam os bosques e as margens dos rios. E alguns Elfos Cinzentos ainda perambulavam à vontade, sem residência fixa, e cantavam enquanto caminhavam. O Cerco de Angband foi quebrado em 455 da Primeira Era, na Batalha das Chamas Repentinas, ou Dagor Bragollar. Agora Glaurung já estava plenamente crescido e com poder completo, e apareceu na vanguarda de um grande exército de Balrogs e Orcs contra os Noldor. E isso é até curioso, já que como nós vimos lá no TT sobre os dragões, que eu mencionei aqui já, o próprio Tolkien afirmou que os Balrogs seriam os servos mais poderosos do Senhor do Escuro, e atrás deles seriam os dragões. Então, para um dragão encabeçar uma hoste de Balrogs, é porque ele realmente era muito poderoso. O exército de Morgoth superou os Noldor. Glaurung pressionou o povo de Fëanor, e derrotando um contingente de cavaleiros em Lothlan, passou pela Falha de Maglor e destruiu tudo entre os braços do rio Gellion. Na vanguarda desse incêndio vinha Glaurung, o Dourado, pai de todos os dragões, no apogeu de sua força. Atrás dele vinham Balrogs, e atrás destes vinham os exércitos sinistros dos Orcs, em multidões tais como os Noldor nunca haviam visto ou imaginado. E eles atacaram as fortalezas dos Noldor, romperam o cerco a Angband, e onde quer que os encontrassem, matavam os Noldor e seus aliados, Elfos Cinzentos e Homens. Muitos dos mais corajosos inimigos de Morgoth foram destruídos nos primeiros dias dessa guerra, desnorteados, dispersos e incapazes de reunir suas forças. A guerra nunca mais cessou de todo em Beleriand, mas considera-se que a Batalha das Chamas Repentinas terminou quando as investidas de Morgoth se reduziram com a chegada da Primavera. Glaurung teria participação novamente na guerra seguinte, a Nirnaeth Arnoediad, a Batalha das Lágrimas Incontáveis, em 472 da Primeira Era. Com seu poder enorme e o grande terror que espalhava, Glaurung separou as hostes dos amigos Maedhros e Fingon. Sobre todos os detalhes dessa batalha, nós falaremos em vídeo próprio aqui no futuro. A última força daquela batalha que resistiu a Glaurung e os dragões foi a dos Anões de Belegost, pois além de terem mais resistência ao fogo do que Elfos e Homens, lutavam com máscaras enormes e horríveis de contemplar. Essas máscaras foram de grande valia para os Nálgrim contra o fogo. Quando Glaurung atacou, os Anões o cercaram numa roda, e nem mesmo a couraça do Pai dos Dragões era totalmente invulnerável aos machados. Glaurung então derrubou Azaghal, o Senhor de Belegost, e se arrastou em cima dele, mas o Rei Anão pegou uma faca e perfurou o ventre macio do dragão, e isso o fez fugir.
Aquele foi o último movimento de Azaghal, que morreu no embate. Os anões levantaram o corpo de seu senhor e o levaram embora. A passos lentos, entoaram um canto fúnebre com suas vozes graves, andando como se fosse uma procissão solene em seu lar. Não prestaram mais atenção em seus inimigos, mas estes não ousaram detê-los. No outono de 495 da Primeira Era, Glaurung desceu por Anfalglith, chegou aos vales do Sirion e ali causou destruição. Conspurcou Aethel Ivrin e depois entrou no reino de Nargothrond, queimando toda Talas Dirnen, a planície protegida, entre o Narok e o Teiglin. O rei Orodreth foi morto junto com as hostes de Nargothrond em Tumhalad, entre o Ginglith e o Narog. Túrin sobreviveu àquele combate e retornou a Nargothrond para reunir os remanescentes e montar alguma resistência. Mas Glaurung e seu exército já haviam chegado lá, e a ponte sobre o rio Narog facilitou a passagem do dragão, que derrubou as portas de Felagund. Os orcs logo cuidaram dos poucos que lutaram, e as mulheres foram reunidas e levadas como escravas para Morgoth. Do lado de fora, Túrin foi ao encontro de Glaurung, e na hora em que ia atacá-lo com a espada Gurthang, o dragão lançou seu encantamento com o olhar, e o guerreiro ficou imobilizado. Como vimos lá no TT dos dragões, por mais terrível que fosse a força de um dragão, ou por maior que fosse o seu tamanho, o verdadeiro poder de um grande lagarto estava em sua malícia e no espírito maligno que residia dentro dele. E essa era uma das principais características de Glaurung. Tendo libertado Túrin, atordoado pelo seu olhar e dispensado os orcs, Glaurung derrubou a ponte sobre o rio Narog e entrou em Nargothrond, reunindo todo o seu tesouro e deitando sobre ele. No ano seguinte, em 496 da Primeira Era, sabendo da queda de Nargothrond e do destino de Túrin, Morwen e Nienor vão até lá com uma pequena companhia. Mas Glaurung estava ciente de sua aproximação, então ele foi até o rio e lá se deitou, fazendo subir um vapor de odor repugnante, no qual Mabelung e seus companheiros ficaram cegos e perdidos. Glaurung atravessou o Narog para o leste, tendo por fim encontrado Nienor no alto de uma colina. Mais uma vez, o dragão usou seu poder e lançou um feitiço de trevas e esquecimento sobre a irmã de Túrin. Depois de um tempo, os orcs voltaram para Nargothrond, e Glaurung governou ali como um verdadeiro rei dragão. Em 498 da Primeira Era, Glaurung começou a enviar os orcs para atacarem Brethil, e assim forçar Túrin a se revelar. No verão do ano seguinte, o próprio dragão se deslocou para lá, só para encontrar seu destino final na ponta de Gurthang. Glaurung foi para Cabe de Narras, no local em que o rio corria no fundo de uma ravina profunda e estreita. Túrin aproveitou a oportunidade para se esgueirar pela ravina e encontrar o ventre vulnerável do grande lagarto enquanto ele atravessava de um lado a outro. Quando sentiu, porém, a fisgada mortal, Glaurung deu um berro e, em convulsões apavorantes, ergueu o corpanzil e se jogou de um lado a outro do abismo, e depois ficou ali escoiceando e se contorcendo em agonia. E ao seu redor, ele tudo incendiou e destruiu com seus golpes, até que afinal seu fogo se extinguiu e ele ficou imóvel. Ora, Gurthang havia sido arrancada da mão de Turambra durante a agonia de Glaurung, enfiado como estava no ventre do dragão. Por isso, Turambra atravessou a correnteza mais uma vez, desejando recuperar a espada e contemplar seu inimigo. E o encontrou deitado de lado ao comprido, com o punho de Gurthang saindo-lhe da barriga. Turambar então agarrou o punho, pôs o pé no ventre do dragão e gritou, zombando do dragão e de suas palavras em Nargothrond. Salve, lagarto de Morgoth! Bons olhos te vejam! Morre agora e que a escuridão te leve! Assim se vinga Túrin, filho de Húrin. Ele então arrancou a espada dali, mas um jato de sangue negro a acompanhou, caindo na mão de Túrin, e seu veneno a queimou.
Nesse instante, Glaurung abriu os olhos e encarou Túrin com tanta maldade que o derrubou como se fosse um golpe. E por esse impacto e a agonia do veneno, Túrin caiu num desmaio sinistro, parecendo morto, e sua espada estava sob ele. Esse foi o fim do Pai dos Dragões, que tanta destruição havia causado na Terra-média e tantos atos malignos praticou com a sua malícia e encantamento. Falando nisso, é interessante que Glaurung conseguisse realizar seus encantamentos apenas pelo olhar. Muitas vezes, como é citado, esse tipo de magia geralmente necessitava de músicas e canções, como foi o caso do embate entre Sauron e Finrod e também Tom Bombadil contra o velho Salgueiro Homem. Glaurung podia paralisar alguém, apagar sua memória ou até mandar que fizesse alguma coisa apenas através de seu olhar, pois extremamente maligno era o espírito que vivia em seu corpo de réptil. Em diversas passagens de Os Filhos de Húrin, fica evidenciado que esse espírito era terrível e poderoso, mas para saber mais sobre isso, não deixem de assistir ao TT dos Dragões que eu já indiquei aqui. O link dele está aqui embaixo na descrição do vídeo. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos a história do Pai dos Dragões, desde seu surgimento até sua aniquilação por obra de Túrin Turambar. Ainda falta falar aqui do Smaug e talvez do Skatha, mas esse eu acho que não tem material suficiente para um vídeo só dele, mas nós vamos ver aqui como é que podemos fazer. Não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e clique aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam também as fanpages parceiras Nerd Geek Feelings, O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel, O Hobbit e o Senhor dos Anéis, Nerdonautas e Gandalf, o Terror das Novinhas. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o nosso Instagram, participem lá do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também tem aquela visitinha no nosso blog. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br, procurem os links do TT para poder ajudar a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber mais, clique no primeiro link que está aqui embaixo na descrição. Ajude o TT a crescer divulgando nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!